Segunda meditação para o terceiro domingo da quaresma. Narração de Ricardo Pérez. Estado miserável dos que recaem no pecado. Et fio novissima homines ilius peiora prioribus. E o último estado daquele homem virá a ser pior do que o primeiro. Lucas 11:26. Sumário. Meu irmão, já que resolveste dar-te todo a Deus e já o executaste, não creias que as tentações tenham terminado. Antes, mais do que nunca, prepara-te para travar combate com o demônio que, como diz Jesus Cristo, buscando repouso e não achando, redobra os esforços para tornar a entrar na alma de onde foi expulso. Desgraçado de quem torna a cair depois de ser levantado, irá enfraquecendo cada vez mais. Deus retirará a sua mão com as graças, e assim o fim de tal homem será pior do que o princípio. Meu irmão, já que resolveste dar-te tudo a Deus e assim o executaste, não acrediteis que se tenham acabado as tentações. Escuta o que te diz Cristo Jesus no Evangelho de hoje. Quando o espírito imundo saiu do homem, anda por lugares desertos buscando repouso, e não achando, diz: voltarei para a casa de onde saí. E quando chega, acha varrida e adornada. Vai então e toma consigo outros 7 espíritos piores do que ele, e entrando na casa, fazem nela habitação. E o último estado daquele homem virá a ser pior do que o primeiro. Com isto, o Senhor nos quer dizer que quanto mais uma alma procura unir-se a Deus e servi-lo, tanto mais contra ele se enfurece o inimigo e procura entrar na alma de onde foi desterrado. Se o consegue, não entra mais sozinho, mas traz companheiros consigo para melhor se aquartelar. E assim a segunda ruína da mísera alma será pior do que a primeira. Diz Santo Tomás que todo pecado, ainda que tenha sido perdoado, deixa sempre a ferida causada pela culpa. Se, portanto, se junta outra ferida antiga, fica a alma tão enfraquecida que para se levantar precisará de uma graça especial. Por outra parte, Deus não concederá facilmente semelhante graça a um ingrato que, depois de ser chamado com tão grande amor e admitido à sua amizade, depois de assentar-se à mesa eucarística para se alimentar com o corpo sagrado de Jesus, esquecendo-se de todas estas misericórdias divinas, se revolta contra ele e lhe prefere o demônio. Ah, o Senhor fica em extremo sensibilizado com tamanha ingratidão. E por isso, fiunt novissima homines ilius peiora prioribus. O último estado daquele homem virá a ser pior do que o primeiro. Daquele que, sendo amigo de Deus e tendo recebido muitas graças, torna a cair e se declarar seu inimigo
e escravo do demônio. Irmão meu, a fim de que te não suceda tamanha desgraça, esforça-te de toda maneira por ficares constante na justiça e no temor, e prepara tua alma para a tentação. Examina novamente a tua consciência, estuda todas as tuas paixões, especialmente a que no passado tenha sido tua paixão dominante. Quando sentires que as inclinações más tornam a brotar em tua alma, procura batê-las depressa pelos meios que o teu confessor te indicar, antes que ganhe força. No caso contrário, serão os teus mais formidáveis inimigos. A arma principal, porém, de que te deve servir é a oração, para que o espírito imundo é um campeão armado mais robusto do que tu, e que além de uma longa experiência, tenha a inteligência e a força de anjo. Numa palavra, lembra-te que quem na tentação ora e se recomenda a Deus, certamente será vencedor. E quem não ora, será vencido e se condenará. Ó Jesus, meu Redentor, pelos merecimentos de vosso sangue, espero que já me haveis perdoado as ofensas que vos fiz e que irei agradecer-vos eternamente no paraíso. Vejo que no passado caí e recaí miseravelmente porque me descuidei de recorrer a vós. Agora peço-vos a santa perseverança e proponho pedi-la sempre, especialmente quando me vir tentado. Mas de que me valerá esta minha resolução, se vós não me derdes a força para a cumprir? Rogo-vos, pelos merecimentos de vossa paixão, me concedais a graça de recorrer a vós em todas as minhas necessidades. Dignai-vos a Deus Todo-Poderoso atender às minhas humildes súplicas e estender em minha defesa o braço da vossa majestade. Fazei-o pelo amor de vossa e minha querida mãe, Maria. Assim seja.